Oi, amores, tudo bem com vocês? Meninas e meninos, hoje eu trouxe um vídeo para vocês, mas é muito fofinho. É um vídeo da nossa mascotinha, a Gaia, a cachorrinha da minha irmã. Gente, ela é tão fofa, ela é tão branquinha, ela é tão lindinha que dá vontade de apertar, beijar sem parar. E observe um detalhe: uma manha descomunal. Ela se entregou totalmente ao momento. Observe, meninas e meninos, relax total. Olha que coisinha peluda, mais fofinha, mais lindinha. Meninos e meninos, gostaram? Se gostaram, dê seu like, comentários, favorite o vídeo, siga-nos no Twitter, se inscrevam no canal, compartilhe o vídeo e não se esqueçam de clicar no sino do lado do inscreva-se para vocês serem notificados todas as vezes que postarmos novos vídeos. Se vocês quiserem mais vídeos da Gaia, vocês deixem aqui embaixo nos comentários, ok? Beijos! Mua!